Esse aí, pessoal, é um javali. Aí, olha o tamanhozão, pessoal. Opa, opa. Você viu? É. Eu tô aqui, com medo, pessoal. Eu tô preparando aqui para me partir na carreira aqui, ó. Olha os filhotinhos, pessoal. Aquele ali, ó, é cruzamento aí, ó, de porco com javali. Olha que bonitinho aí, ó. Vamos dar um zoom aqui, ó, pra gente ver aqui, ó. Ó o tamanho das presas, pessoal.